Fala, gurizada, tranquilo? Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Hoje eu venho trazer para você uma dica muito importante aí. Para você que tem o seu carrinho aí, teu Gol Bolinha, o teu carro aí de maneira geral, é uma coisa que a gente tem que ficar muito atento na hora de fazer essa preventiva aqui, o que era para ser seguro, o que era para melhorar, pode acabar se tornando um problema. E qual seria isso? A gente tem questão de manutenções preventivas de segurança que giram em torno do que? De pneus e tal. E assim, a gente sabe que o pneu não somente ele vai servir para dar aderência na hora de curvas, evitar ao máximo as aquaplanagens e tal, só que também ele tem eficiência de frenagem e tal, né? Então assim, o pneu ele é algo muito importante no carro. Só que para você que vai trocar o pneu do teu carro, você tem que ter uma atenção especial para não cometer, eu não digo cometer um erro, mas para ficar esperto se isso acontecer com você. Porque hoje, assim, o pneu é caro e é caro com força, a gente sabe disso. A gente procura às vezes opções melhores, mais em conta, o que seria mais viável aí para as nossas atuais condições. Só que às vezes a gente acaba tendo problema com relação a esses baratos, né? E foi um dos problemas que começou a acontecer aqui no nosso Gol Bolinha. Porque, não sei se você sabe, a gente tirou as rodas 13, colocou as rodas 15, e de início, por conta de tirar isso, a gente precisava de pneu, e a gente acabou pegando alguns pneus junto nessa troca. Só que os pneus que vieram junto são simplesmente pneus remold, né? Aí que tá, meu guri, são pneus remold, né? Pneu remold é bom? Olha, depende muito do fabricante, da fabricação. Por exemplo, eu já cheguei a comprar alguns pneus remold anteriormente, de uma marca aqui da região, da própria região aqui, um fabricante. Eram pneus muito bons, eram pneus aí que, eu falo pra você, não deixava nada a desejar. Só que agora, como eu precisava colocar pneu, eu falei, vou colocar esse mesmo, que foi o que tinha lá, que foi oferecido, mas depois a gente troca e, tipo, como não rodo muito, é pneu que tem uma durabilidade reduzida, chega aí de 30, 40% menos de durabilidade do que um pneu novo original. Só que é assim, para a condição que a gente tá, roda pouco, tá de buenas, vamos levando aí e já era. Só que, meu guri, que eu comecei a perceber? Eu comecei a perceber aí o carro com, vamos dizer assim, começar a puxar como se tivesse desalinhado. Então, a primeira coisa que eu imaginei foi o quê? Alinhamento do carro. Só que eu comecei a perceber o quê? O pneu murchando, pneu murcho. A cada 2 dias você tendo que calibrar pneu. Não é normal o pneu você ter que calibrar a cada 2 dias. Vamos dizer assim, o que seria assim, tipo, mais próximo, assim, que fala assim, normal, que fosse uma rotina alta, seria a cada 15, 20 dias você ter que calibrar o pneu. Mas a cada 2 dias é muita coisa. Então eu comecei a perceber que tava murchando, tá murchando ainda os dois pneus dianteiros, logo os dianteiros. Por isso que o carro tá puxando. E eu percebi o quê? Eu vou deixar um trechinho para você do vídeo aqui enquanto eu falo das imagens. Eu comecei a perceber essas trincas ressecadas logo ali na parte da banda do pneu, perto da borda do pneu. E qual que é a chance disso que tá causando esses murchamentos do pneu? Enorme, enorme a chance disso acontecendo. E o que eu vou fazer? Eu vou estar acionando a garantia, porque tem 2 meses. Meu guri, é um pneu de 2 meses. Fala pra mim, como é que pode um pneu de 2 meses já estar desse jeito, com pouco uso? Não era pra estar desse jeito. Então a gente pega a qualidade do pneu. Pior que são só os dois dianteiros. Provavelmente onde tem mais carga, onde tem mais peso, né? Por conta de motor e tal. Só que sim, meu guri,
É pneu. Qual que é o problema de você deixar isso? Ele tá murchando, né? Dependendo, você não sabe quando que ele pode esvaziar de uma vez. E o problema nem é esse de esvaziar de uma vez. O grande problema é, por exemplo, se esse pneu, você tá rodando e esse pneu aí, ele acaba estourando. Se um pneu desse aí estoura. Se o pneu desse aí estoura com você em movimento, meu guri, aí é prejuízo. Tanto porque roda delete e também é por conta de segurança, porque vai puxar, dependendo onde você tá. E a probabilidade de um pneu desse aqui estourar vai ser em altas velocidades. Ou seja, o estrago vai ser grande, meu guri. Estrago, né? Vai ser grande. Então, a gente tem que ficar atento. A dica que eu vim trazer pra você é, meu, evite ao máximo colocar pneus remote. Tem marcas boas, igual eu falei, tem algumas marcas aí que são melhores, mas num contexto geral, né, eles são bem inferiores aí às marcas novas e boas. Às vezes é muito mais fácil você comprar um novo, nem que seja uma marca um pouquinho menos conhecida, mas é um pneu novo. Então é bom ter atenção, meu guri, porque pode ter prejuízo, afeta a segurança do carro, dos ocupantes. Então fica atento aí, porque, meu guri, às vezes a gente vai fazer a manutenção achando que a gente tá seguro, porque não coloquei um pneu teoricamente novo, muitos vão chamar de novo, e na verdade não são pneus novos, remote, não são pneus novos. Pneus remoldes ou pneus remoldados, vamos dizer assim, recapados, né? Ele passa por um outro processo, vamos dizer assim, de aproveitamento. Então, são pneus assim, tipo, vai, pra você dentro da cidade, até vai. Porque, tipo, você não pega altas velocidades e tal. Mas, se pegar uma estrada é meio complicado, guri. Então fica atento, isso aí é muito importante. Se você colocar pneu remote no teu carro, você pode ter dor de cabeça. Se você colocar isso no seu carro, você pode ter dor de cabeça, porque afeta a segurança, vai afetar muita coisa. Então é importante a gente sempre procurar, principalmente pneu, que é um item de segurança, pneu, a gente colocar um pneu novo aí, sem nenhum problema, para não ter dor de cabeça, não afetar a segurança, o que é mais importante, né? Parte de segurança, um pneu que tenha uma boa aderência. Então é importante a gente se procurar aí alguma coisa de marca boa aí. E eu vou estar acionando a garantia, tem dois meses aí é muito pouco para começar a acontecer isso. Se tivesse com um ano aí, tipo um pneu novo aí de uma marca boa aí, dura uns 3 anos, dependendo, lógico, de quanto você roda. Mas em média, né, em média, assim, brincando, depende muito de quanto você roda, mas dura por volta disso. Em durar 2 meses é porque tem coisa errada, né? O meu outro aí com 4 anos não tava desse jeito. Então dá pra ver que é qualidade do pneu ruim, beleza? Então, esse é o vídeo de hoje. Eu vim trazer essa dica aqui pra você. Uma dica, não é uma manutenção, mas envolve aí segurança e a preventiva, que seria a troca do pneu. Então, fique atento aí, se caso você colocou remote, a esses pequenos detalhes aí que podem fazer a diferença na segurança do teu carro e na sua segurança principalmente, beleza? Então, esse foi o vídeo, espero que você tenha gostado. Se você gostou, clica na bolinha do lado, se inscreve no canal, que eu vou trazer muito conteúdo pra você de Gol Geração 2, que eu tenho certeza que você vai gostar, e tenho certeza que vai te ajudar as dicas que eu vou trazer pra você aqui. Então se inscreve pra você não perder esse conteúdo, beleza? Então, esse foi o vídeo de hoje, te encontro lá no próximo vídeo. Até o próximo vídeo, então falou e fui!